nosso time. Caralho, meu boneco, mano. Ai, velho. Fala aí, meu mano, falando. Bora, bora, que meu arroba está ficando quentinho dali. Tá dando moral. É muito importante você ser constante nas lives, tá ligado? Cara.
Zack tá macetante, velho. Ah, ela matou, velho. Vou morrer pra ele. Aparentemente é a ideia. Pode. Valor seus coisas. Cara, ela morreu por quê, cara? Por que ela morreu? What the fuck? Esse bonequinho dela é meio ligeira com essa vontade. É, mas aí não adianta de muita coisa no caso. Obrigado, meu nobre, na moral. Era pra ter matado ele aqui, mano. Cara, isso foi no drop, cara! Isso foi no drop, mano! Pode não, rapaz.